Vamos conferir agora as notícias que foram destaque nesse fim de semana na cidade. Está no ar o Giro do Fim de Semana. Uma cena inusitada. Uma mulher que foi parada em uma blitz da Lei Seca e foi flagrada por um cinegrafista amador gritando e ordenando que ninguém levaria o carro dela apreendido. O caso virou piada na internet, mas todo o escândalo não surtiu efeito. O carro teve que ser rebocado e apreendido pela Polícia Militar. E a queda de um balão assustou moradores de Varginha na tarde do último domingo. Segundo testemunhas, parecia que ele iria ter fogo nas casas próximas. Felizmente, nada grave aconteceu e não passou de um grande susto. Um acidente grave aconteceu em Campo do Coelho. Dois veículos colidiram na madrugada do dia 25 de dezembro. A motorista de um dos veículos, identificada como Patrícia Maia Nogueira, não resistiu aos ferimentos e morreu no hospital. Ela deixou três filhos.